droga? Finalmente. Nada. Caralho, vou estudar fora. Nada, pensa. Foga. Não, tô com o toque do Johnny. Tô meio chato. Vem, professor. Ué, como? Ui. Qual é, ui? Então, tá como? Ui, me cai só. Me cai. Ui, ó, não é dinheiro, me cai só. Show, ui. Me chama assim com tanta urgência, qual é a boa? Vou estudar fora, ui. Yeah, sério, ui. Cai só. Cai, agora mesmo. Vou sair daqui a 2 minutos, ui. Cai só. Corre. Calma. Tome. A nós quando falamos fazemos, a nós quando falamos fazemos, a nós quando falamos fazemos, a nós quando falamos fazemos. Queremos mais repídeo. Toma se divideu, toma se divideu. A nós quando falamos. Me falei 2 minutos, tá. Ué, che, tá embora. Ué, meu caçulho, vem. Qual é a boa? Você não me chama à toa, você é um bom caçulho até. Adivinha? Posto da fora. Sério, que eu vou falar contigo mesmo assim, videochamada, você fora? Ui, eu te falei, moço, era quê? É? Ué, então vamos botar numa cola boa. Vai passar a estudar? Vai dia 7, mesmo dia 7. Gajo, vai nada me fora. Impede. Eu esperei muito por isso. Vou estudar fora. Vou estudar fora. Fora mesmo, daí fora. Vou estudar fora. Dia 7. É que tota de verdade. Que tota, dia 7. Tá mesmo aquele não, mas é pra se for, né? Pra você quer fazer um pouco de confusão aí, porque não sei se o que. Vai passar quando? Mas você tá cagando uma branca? É pra dia 7. Você vai passar dia 7? Dia 7. 7 nada me impede. 7 de táxi, não sei o que. Nada me impede. Dia 7, tô aí. Mas já tá marcado mesmo? Fora. Tá marcado dia 7? Ah, dia 7. Vamos ajudar no calendário dele? Tá, mano. Força aí, é? Dia 7, brada, muito obrigado. Dia 7 nós vamos estar aqui, tá vendo? Onde? Dia 7 tem esta viúva, Revolta do Palhaço, bro. Vamos estar aqui na Rua 4, Ferro Velho, vamos fazer a festa. Mas você não vamos estar aqui a fazer a festa. Você chega mesmo lá, pausa mesmo, buca mesmo, dando duro, tá vendo, né? Tá vendo? Tem a Revolta do Palhaço, dia 7, com aquela rabuda entre outros mambo, DJ Coca Mix entre outros. Aquela vão estar todos aqui. Sim, sim, mas vai passar mesmo onde você? Eu? Yeah, vai. Eu? Hey! Tô feito, isso é grande, irmão. Oh, vai passar. Eu vou estudar fora da sala aí, tava muito abafado. Oh, ei, eu tô pensando que você agora vai viajar. Vou não, eu viajar, você nem passaporte tenho. Oh. Pegar minha carteira, só meter assim fora da sala. Que? Oh, pera. É quanto o convite? Tô com 5 pau. Deixa ele pra mim pegar o mambo. Não, mas convite de 5 pau. Não, mas você é mauí, você sabe, eu tenho que pagar tempo pra uma dama. Mas agora eu tô feliz porque você ajudou uma fora da sala. Eu sou fora da sala, eu mesmo assim. Mas calma, então dia 7 é onde? Dia 7 é lá no Ferro Velho com a Stafuva. Presença confirmada, nós vamos lá. Bota do palhaço, né? Você merece mesmo ir fora, porque você não sabe a Revolta do Palhaço. Ah, porra, não é muita palhaçada na minha vida. Muita palhaçada. Mas você sabe ser palhaço? Ainda fica palhaço. Minha vida é tipo um rockstar. Atrás do money já não é tempo pra parar. Trabalho e deixo tudo o resto a falar. Estou sem tempo pra quem nunca me ajudou. Yeah. Rockstar.